toda mudança no rosto muda o senso de identidade de uma pessoa. Porque a imagem é uma identidade visual e é constituída de linhas, formas e cores que são símbolos arquetípicos que têm expressão. Esses elementos expressam coisas diferentes. Por exemplo, força, controle, dinamismo, suavidade, etc. Então, quando você muda o rosto de uma pessoa de alguma maneira, as outras pessoas vão ter uma nova percepção dela. E isso vai mudar como essas pessoas se relacionam com ela. Vai mudar todos os relacionamentos, profissionais e também pessoais. Isso é muito importante para quem está trabalhando com harmonização facial. Não é simplesmente uma questão de deixar a pessoa mais bonita. Infelizmente, ao longo dos séculos, criou-se a ideia de que se deixarmos bonito, vai ser bom. Não é bem assim. O que é bonito pode ser agradável e, nesse sentido, ser bom, mas precisamos levar em conta que a imagem expressa algo. E pode expressar algo que é inadequado para a personalidade da pessoa. Então você tem que saber quem é seu cliente. E o que é que você vai criar para a pessoa, qual a expressão que vai criar para a pessoa, e se essa expressão é boa ou não para essa pessoa. Não somente se é bonito ou feio. Além do mais, percebemos a imagem emocionalmente. A imagem nos afeta emocionalmente. E ao nos afetar emocionalmente, vai afetar nosso comportamento. Então, quando você muda a imagem de uma pessoa, você está, de alguma maneira, a afetando emocionalmente. E isso pode afetar o comportamento e depois, eventualmente, afetar a personalidade. Por isso, conhecer o visagismo Philip Howell é de muita importância para quem trabalha com harmonização facial ou com cosmiatria. Porque você vai além do que é simplesmente o bonito para saber se está criando imagem que é mais adequada e se é bela. Todas as informações sobre o curso, que vai ser lançado agora, nova turma, em outubro, podem ser encontradas no visagismo.com.br.